Bettina Vaz Guimarães, sou pintora. Eu estou fazendo uma exposição aqui na Sala de Projetos Fidalga e estou lançando um livro de toda a minha obra. E aqui eu estou com duas salas, uma sala que eu apresento essa pintura, uma pintura em grande formato, ela tem 2,60 por 3,45. E meu trabalho, basicamente, até então, eu me baseava em imagens, em objetos do cotidiano, e agora eu tô começando a sair um pouco dessa linguagem e tô entrando em outros caminhos, em outros mundos. Aqui nesse trabalho, eu continuo discutindo colagem, continuo discutindo cor, tonalidade. Eu parei de usar os meus contornos pretos, era uma coisa que eu coloquei até como objetivo do ano passado. Em todos os trabalhos eu colocava sempre, todos os meus desenhos tinham os contornos, e esse eu acabei deixando. E o que eu trabalho neles são os planos de cor sobrepondo-os uns aos outros. Esse trabalho ainda tem alguns objetos do cotidiano, você pode observar. Mas o que eu estou colocando, ele já é bem mais geométrico, eu estou colocando imagens de caixas, que foi basicamente os trabalhos do ano passado. Eu continuo com o meu pensamento, que é um pensamento de colagem, porém fazendo pintura.